Quando já fez as tarefas? Oi, tia. Boa tarde. Que bom que vocês ficaram. Espera aí que os amiguinhos estão retornando. Manuela. Já tinha admitido todos aqui. João Maurício. Miguel Henrique. Davi, não estou te escutando. Davi, não. O computador estava apitando. Ah, sim. Davi, não estou te ouvindo. Hoje não era com você, não. Certo. Davi, não estou te ouvindo. Pode falar agora. Agora tá. Agora sim. Certinho. É porque você começou e não estava. Aí, conectou já o áudio, né? Que bom. Vamos ao texto, então. Agora todos vão ler, tá? Manuela, você pode começar a leitura, tá bom, Manuela? Tá. Vamos lá. Peixe vivo. Como pode um peixe vivo viver fora da água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a tua companhia? Os pastores dessa aldeia já me fazem zombaria por me ver assim chorando. Sem a tua companhia. Muito bem, gostei, amor. Maria Júlia, você. Maria Júlia, você. Liga o microfone, Maria Júlia. Liguei. Como pode um peixe viver fora da água? Fria, como poderei viver fora, como poderei viver sem a tua companhia, os pastores dessa aldeia já me fazem Davi? Peixe vivo
Como poder um peixe vivo fora? Não, vivo. Vivo. Viver fora da água fria. Como peixe por, não, como por poderei viver como poderei viver sim. Sim. A tua sem a tua sem a tua companhia os pastores três de tá ao de e ia e já me fazem zon bateria por me ver a sim só chorando do por me verem assim só chorando sem a tua companhia. Isso, Davi, legal, gostei, viu? João Maurício. Você, João Maurício, vamos lá? João Maurício, pode... Desculpa! Vamos ler o texto. Peixe, vamos cantar. Como pode um peixe vivo viver fora da água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem tua, sem a tua, sem a tua companhia? Os pastores dessa terra já não podem roubaria. Porque me verem assim chorando, porque me verem assim chorando, sem a tua, sem a tua, sem a tua companhia. Isso, legal, gostei, viu? Vou pro próximo. Miguel Henrique, você. Como pode um peixe vivo viver fora da água fria? Como poderia viver? Como poder viver? Poderei viver sem a tua, sem a tua. Sem a tua? Sem a tua companhia. Os pastores desta
aldeia já me fazem zombaria por me vem por me virem assim com chorando com por mim verem assim chorando sem a tua companhia. Muito bem, gostei, viu, Miguel? Legal. Cauã Henrique, você. Ô, tia. Oi. Diz Cauã Henrique. É para você ler a música. Vamos. Você não quer, não? Vai ler. Vai? Ai, então. Peixe. Como pode um peixe vivo viver fora da água? Fia como pode viver como pode viver sem a tua os pastores desta ao jamais zombaria. Assim chorando. Vem assim chorando do sem a tua companhia. Isso, Cauã, ficou ótimo, meu amor, gostei, viu? Vamos, agora a gente terminou essa tarefa. Aí nós iremos para Geografia e História, lá no livro de Natureza e Sociedade. Hoje era só uma atividade nesse livro. Aí vocês vão ver... Tia! Sim? Você está cantando na live, me dá minha boca! Achei lindo, Valentina. Gostei muito. Ficou lindo. Turma, livro de Natureza e Sociedade agora. Hoje nós temos atividade no livro de Natureza e Sociedade. Qual é a página? Página 153. Página 153. Lá na página 153... Já encontrou? Vai falar sobre o comércio, tá bom? Página 153.
Ô, tia, eu posso ler? Primeiro a tia vai explicar um pouquinho. Pode, mas eu vou explicar, tá? Sobre o conteúdo. Tá. Prontinho, turma? Vocês colocaram na página 153, natureza e sociedade? Maria Júlia disse que sim. Davi colocou? Miguel colocou? Tá no livro de natureza e sociedade, turma? Ok, então vamos lá. Gente, comércio. Todos os produtos que nós compramos, eles dependem, assim, tudo que é, essa compra de produtos chama, é chamada de comércio. Quando eu vou na sorveteria, compro sorvete, quando eu compro as roupas, quando eu compro um sapato, quando eu compro um pão na padaria, esse tipo de atividade é chamada de comércio. Então, até o ato de eu ir comprar um pão na padaria é um comércio, tá? Então, a compra de objetos, de coisas, de objetos, se chama comércio. Essa compra de produtos, tá? Então, aí, no caso, esses comércios são padarias, supermercados, lojas de farmácia, de roupas, de sapatos e outros, tá? Então, esses lugares onde a gente compra esses produtos é o comércio. E a compra de produtos que vendem neles é realizado assim, o comércio de forma real. Porque você vai lá, vai comprar o produto e realizar o comércio. Então, esses estabelecimentos são chamados de estabelecimentos comerciais, tá? Por quê? Porque fazem parte do comércio, certo? Agora a Manuela pediu para ler o texto. Lê então, Manuela, bem alto. Os pais de Caio precisavam de uma geladeira nova. Então, foram à loja de eletrodoméstico. Depois, eles foram à farmácia comprar pipoca do pipoqueiro. Pararam na sorveteria para a sobremesa. E no caminho de volta pararam. Passaram na padaria e compraram pão. Olha só. Passaram na padaria e compraram pão. Certinho, Manuela. Obrigada. Esse movimento que o Caio fez de compra... Professora Ivani! Então, de nada. Espera aí só um pouquinho, Valentina. Esse movimento que o Caio fez, mas o pai dele, que foi na padaria, que foi na pipoca, no pipoqueiro e assim por diante, o que ele fez é uma movimentação do comércio, que é a compra de produtos. Então, isso aí é como se forma o comércio. Então, é a compra de produtos, é formado o comércio, tá? E esses estabelecimentos que vendem esses produtos é os estabelecimentos comerciais, certo? Fala, Valentina, que eu você me pediu, ia me pedir uma coisa e eu acabei falando para você esperar um pouquinho. Eu posso ler também? Pode, Valentina, sim. Os pais de Caio precisavam de uma geladeira. Então, estava na loja de eletrodomésticos. Depois eles foram à farmácia comprar pipoca de pipoqueiro. Sorveteria para a sobremesa e no caminho de volta passaram na padaria e compraram pão. Certo? Valentina? Ah, já desligou. Professora. Certinho, Valentina, obrigado. E você? Acompanha seus pais às compras? Vocês costumam ir ao supermercado com os papais? Com as mamães? Sim!
com a família? Vocês vão ao supermercado, na padaria, na sorveteria, na farmácia? Sim! Quem? Sim! E você? Eu vou! Ótimo! Quem vai, vai marcar um X no sim. Quem não vai, vai marcar o X no não. Nesse momento, não é para as crianças irem ao supermercado e nas farmácias e nem em nenhum estabelecimento comercial. Por quê? Porque nós estamos em período de pandemia. Então, é melhor as crianças ficarem em casa, né? Para se proteger. É. Então, o ideal é ficar em casa mesmo. Mas, quando passa, antes de acontecer tudo isso, vocês iam, não iam? Sim. Então, aí, por isso que vocês podem marcar o sim, tá bom? Porque antes vocês já iam. Agora que vocês não estão indo por causa da pandemia, tá bom? Mas o momento agora não é de ir com o papai, nem com a mamãe no supermercado, nem no shopping, nem na farmácia, nem na padaria, porque é um momento perigoso, tá? Para a saúde de vocês, tá bom? Tá. Combinado. Aham. É, gentilmente. Mas... Tia. Meu amor, fala. Tia, já fiz. Vem, Maria Júlia. Já fiz, professor. Combinado. Quando tinha pandemia, eu vendi mais no supermercado. Farmácia é muito lugar. Ah, sim. Pode ir de máscara, sim, Maria Júlia, mas é melhor evitar, né? Se a gente... Agora no mercado, onde o trabalho está fechado, não. Muito gente, eu não posso ir. Isso, onde tem muitas aglomerações, né? Onde tem muitas pessoas reunidas, não pode. Tia, meus pais saem só quando é necessário, mas quando é tipo para ir em festa, essas coisas, a gente não sai, não, só pro necessário. Ô, tia, muito bem. Eu não estou estudando com minha irmã e aprendo coisa de terceiro ano. Eu sei, você até participa da aula, né? Ficou ouvindo ele. Eu vejo, certinho. Gente. Às vezes, quando dá tempo, eu participo de algumas aulas. Combinado. Só foi uma, eu acho, não é? Vamos à página 154. Página 154, 2. Pinte os itens que compramos em uma loja de calçados. Na loja de calçados, eu compro a chaleira? Loja de sapatos, compra a chaleira? Isso. Hã? Ô, tia, Ivanira, eu já fiz. Ah, sim, tudo bem, mas nós vamos fazer agora. Lá na loja de calçados. Eu compro chaleira, turma? Não. Não, né? Não! Eu compro tênis? Sim. Sim, eu compro esse sapato de salto. Acertei! Eu compro esse sapato de salto alto? Sim. Sim, eu compro peteca? Não! Não! Compra a bota? Sim! Compra um sapato... Esse aí é masculino. Sapato social? Sim! Então nós vamos pintar... Sim! Compre o sapato. Compre o salto, o sapato masculino, o tênis e a bota. Esse sapato de salto alto, a bota e o sapato social. Certo? Social. Sapato social. Meu pai tem sapato social, olha. Muito chique, né? Os homens gostam de usar quando tem eventos também, de festas, ou senão até mesmo para o trabalho. Bom, quando vocês terminarem de pintar, me avisem. Eu terminei, professor. Essa daqui é arte. Terminou? Ô, tia,
só, quem já fez, vai fazer o de baixo, então, ó. Três, ligue a imagem de cada produto. Ao eu já fiz essa, professora. Comprado. Eu já fiz essa. Oi, o perfume a gente compra onde? Perfume a gente compra onde, turma? Na perfumaria. Perfumaria. Vou pegar o perfume e ligar na palavra perfumaria. Aqui, ó, a última. O relógio, compra onde? Relojoaria. Na relojoaria, ó, a primeira palavrinha de cima. E os remédios? Farmácia. Na farmácia, aqui, ó, farmácia coluna do meio, certinho? Então é só para ligar, ó, perfume na palavra perfumaria. Relógio na relojaria, os remédios na farmácia. Certo, turma? Agora, vou interromper aqui, vou para vocês verem aqui. Vocês vão pesquisar para mim? Peraí. Ah, a tia fez coisa errada aqui. Vocês vão pesquisar para a tia Ivanir as atividades dessa página aqui, ó, que é a próxima, ó, esta. Aqui vocês vão recortar os alimentos, os produtos, ó. O que você encontra? Pesquise em jornais e revistas ou panfletos de supermercados produtos que podem ser comprados nos locais indicados a seguir. Recorte-os e cole-os na cena. O que eu compro na feira? Vocês vão cortar e colar o que você compra na feira. Tia, eu não tenho revista, eu não tenho jornal em casa, eu não tenho livro velho. Então, você pode desenhar, tá bom? Se você não tiver, você desenha. Aí eu posso desenhar as laranjas aqui? Eu encontro laranja na feira? Sim! Eu encontro laranja, eu encontro banana, eu encontro muitas coisas na feira, não é? Então, representa aqui o que você encontra na feira. Aí vocês colocam dentro dos estandezinhos aqui, ó. Depois, o que é que eu encontro na livraria? Meu pai tá dormindo e depois a gente vai fazer. Na livraria eu encontro o quê, turma? Livros, gibis, né? Tem gibi? Tem. Tem caneta? Tem lá? Tem borracha na livraria? Sim, tem. A livraria tem livros. Tem. Qual sobre são as carnes? Na feira são frutas, legumes, verduras. Não, como um supermercado mais feio, pelo que tem as bancas, aquelas João bancas. Maurício, sabe? Presta atenção. Aqui em cima, João Maurício, nós vamos colar o que a gente encontra na feira. Verduras, legumes e hortaliças. Frutas. Na parte do meio, nós vamos colocar o quê? Eu sei. Ô, tia, eu sei. Eu já sei. Eu já sei que é na livraria, no açougue e na feira. Já entendi. Certinho. E aqui vocês vão cortar e colar o que vocês encontram no açougue. No açougue não é as carnes e outros. Aí vocês colam aqui o que vocês encontram. Tia, eu vou desenhar, tá? Quem quiser desenhar, pode desenhar. Não tem problema. Combinado? Pode desenhar quem quiser. Sim, Valentina, o que você quer me dizer, amor? Isto, Valentina, é essa mesmo, certinho? É para colar agora, professor? Isso, para colar agora. J.
Já recorta e cola. Quem não tiver revista, não tiver jornais, pode desenhar. Sim, Cauã. Ô, tia, eu não recorto em nada disso. Eu recorto em livros antigos. Certo, mas tem gente que não tem livros antigos. Aí, o que que acontece? Não tem... Que não tem uma, porque eu tenho uma, por isso que eu tenho um livro antigo. Quem tiver livros velhos, que pode usar, tudo bem. Se tem um livro usado, um livro velho que não usa para mais nada, você pode usar ele para recortar. Combinado? Ó, turma, no próximo link, quando terminar essa colagem, nós vamos continuar somente na tarefa de caligrafia que está faltando, tá? Aquela que nós fizemos, que estava no aplicativo ontem, mas a tia Ivani não conseguiu fazer com vocês, tá bom? Que é só a página... A 104, professora? É, a 104. É a que ficou faltando. Prontinho, turma? Vocês estão recortando ainda, né? Oi. Sim? Diga no microfone. Alguém levantou a mão, não foi eu não, tia. Não, não foi você não. Ninguém levantou a mão não, tia. Levantou não, é verdade. Eu tô no computador, aí tá tudo em inglês. Não, tudo bem. Você tem como mudar, viu, João Maurício? Fala pro papai mudar o idioma aí, que fica em português, tá? Mas eu sei, eu já me acostumei com isso daí. Eu me acostumei. Ah, você já se acostumou? Porque meu pai faz um curso de inglês e ele aprende, ele também sabe um pouco de coisas de inglês. Tudo bem. Meu pai estuda pelo celular. Como é um meio de comunicação no celular. Isso. Bem antigo, ele usava as cartas. E na época das grandes navegações, a primeira carta foi escrita por uma pessoa que eu esqueci. Não sei o nome dela. Lá, bem na época das grandes navegações. Na época do Pedro I, foi em 1500. Certinho. Pedro Vaz de Caminha fez a primeira carta para o rei de Portugal. E você está prestando atenção bem nas aulas da Valentina, né? Minha mãe estuda, eu achei. A primeira embarcação? Eu também achei conta de divisão. Eu achei algumas contas de divisão. Tá esperto, hein, João? Legal. Vamos ver se você prestou atenção na aula da Valentina, então. Lá no livro... Eu acho que eu sei tudo da série dela. Vamos lá. É que eu sei. É, às vezes eu levo... João Maurício. Vejo os livros dela e eu falei. Quê? As colas... O quê, tia? Ah. Uau, o que você estava falando? Lá no livro da Valentina, no livro de história que você falou lá da carta de Pero Vaz de Caminha. Só que agora a Valentina está estudando sobre as embarcações. Aí os... Ah, é da vida. Isto, é... Tá, esqueci o nome lá. É da vida de uma bússola. O Cruzeiro do Sul. Eu sei disso, ela não está aprendendo mais isso. É, ela está estudando também geografia e os pontos cardinais. Ela não está aprendendo mais isso. Orientação. Certinho, turma. Eu vou fazer meus colegas para todo mundo. Prontinho, turma? Vocês terminaram? Faz um joinha quem já terminou.
Não, Manuela disse que não. Sim, tia, terminei. Lia, ela aqui, ó. Espera os amigos, viu, João Maurício? Que eles não terminaram, não. Vai ser difícil, tesouro. Então, desliga aí o microfone e espera os amigos. Aí, o Davi acabou de terminar também. Davi Paiva acabou de terminar. Ó! Oh, ele já terminou em 5 minutos. Ficou coloridinho, ficou legal, Cauã. Gostei. Ó, o Cauã já me mostrou a dele. Uai, tem um amigo que saiu? Ah, Valentina. Agora? Já terminou, Valentina? Já, só vou colorir. Certinho. Estou esperando, viu, turminha? Tia. Oi. Fala, Cauã. Não estou te ouvindo, não. Você não está me ouvindo? Ei, deixa eu ver se está em máximo. Agora... Não, é porque eu tenho... Ah, tem uma ligação aí. Eu acho que é por isso que você não está me ouvindo. É ou não é? Agora eu tô, ouvindo. Sim, é porque alguém estava ligando, né? Bem assim. Prontinho? Eu sou meu pai. Ah, combinado. O papai tá ligando, né? Tá dormindo. Vamos lá, turma, pra gente continuar a tarefa? Vamos lá? Já deu tempo de fazer. Interessa para recortar? Já, tá, já terminou? Eu já terminei os livros agora. Agora eu vou passar para o açougue. Então tá bom. Gente, agora nesse livro literário nosso, vai falar sobre quem? A nossa história agora, a próxima história que nós vamos fazer, depois do concurso das aves, vai ser a história da Menina Bonita do Laço de Fita. Mas esse é de outubro, tá? O próximo livro literário é esse, tá? Não esquece. Terminou, turminha? Vamos lá. Página 157. Na página 157, nesse mesmo livro, ó. Mesmo livro, vamos lá? 157, nesse mesmo livro. Valentina, nesse mesmo livro, página 157. João Maurício, página 157. Vamos lá? Os meios de transporte. Caio chegou, a escola uma novidade. Manuela, agora espera um pouquinho. Ele e a família passarão o fim de semana na casa de seus avós, que moram em um lugar distante da cidade. Eles irão de trem. Caio está ansioso, pois nunca andou de trem. Muitos colegas também não conheciam esse meio de transporte. Então, Dona Márcia pegou um cartaz com a fotografia de um trem e mostrou à turma. Ela falou que o trem, assim como outros meios de transporte, leva pessoas e produtos de um lugar para o outro. Dona Márcia mostrou imagens de outros meios de transporte. Então, aí nós temos os transportes terrestres. O que, que são os transportes terrestres? São aqueles que circulam nas ruas, nas avenidas, no chão. E os transportes aéreos, o que circula no ar. E os transportes marítimos, são os que andam na água. Então, tem transporte aéreo, transporte terrestre e, transporte ou marítimo ou aquário.
aquático, né? Vocês devem conhecer também como marítimo ou como aquático, aquele que circula na água, tá bom? Então, transporte, existem transportes, esses meios de transporte, eles facilitam a vida do ser humano, certo?